You okay, man? Nah, man. It's my mom's, homie. Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your moms. The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed. What fucking book? Same things make us laugh, make us cry. Willy! Oi, tia Vivian! Willy. Como vai? Puxa, a viagem de avião foi o supimpa, entendeu? Senhor William? Amarrei esse cara aí. Viu o jeito como estava vestido? O que há de errado? Ouviu, Jar? Ah, nós falávamos gírias quando Jorge... Lembra do nosso primeiro encontro? Não. Você olhou pra mim e disse, Vivian, que vestido supimpa. Podia ter dito que era um vestido feio. Se eu tivesse gostado, na verdade, o vestido era... Will? Seu presidente... Esta é a ovelha negra, Ashley. Oi, como vai, minha escocesa? Como vai? Coisa que eu não quero ser. Prazer, sou seu gato. Ah, isso aqui é melhor do que eu pensava. Eu vou levar a maior vida mansa. Ah, espere um minutinho. Não. Nós metemos duro na sua mãe. Pra quê? Pra cabeça, né? Eu vou sair com camada de ozônio pra campanha Salve Artistas. O ônibus vai pela cidade protestar contra a fogueira na praia. Eu sou especialista numa boa, mas você não acha que rodar de ônibus pela cidade e fazer uma fogueira só agravaria o problema da poluição numa boa? Olha, se a ideia fosse boa, com toda certeza a Elishid não estaria participando.